Sony Pictures, companhia cinematográfica, cometeu um erro muito curioso ao tentar publicar o trailer de uma película. Este erro consistiu em subir o filme completo à plataforma YouTube. Kali the Killer tiene una historia de distribución extrema, puesto que llegó la cinta a Alemania en DVD y Blu-ray sin pasar por los cines. La compañía Cardinal Ludicant produz la cinta y será distribuida por Sony Pictures en Estados Unidos, y llegará a los cines en agosto. Sony Pictures, como parte de la promoción, publicou o trailer novo a YouTube, pero vários reportes indicaram que os administradores subiram la película completa, mesma que isto varriba em la red durante várias horas. O filme tiene duração de hora e mídia. Passaram várias horas antes de que esta, que isto vubajo eu não bridi Kali the Killer a bem de trailer, fuera dada de baja. Todo indica que foi um error de um trabalhador de Sony Y num hack all, como ocorreu em novembro de 2014 com a publicação de e-mails de correios Y datos de la companhia. E califica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer de dinheiro em menos de 10. www.premo.mx